encontrar algo aqui. Para mim parece um maldito enigma. E lá vai. Chegue mais perto. Parece que fizemos algo errado. Fivela Glam. E lá vai. Parece que fizemos algo errado. Fivela Glam. Inscrição aqui. Me mostre. Pode traduzir a inscrição? Eu decifrei cerca de um terço, mas esse terço não faz muito sentido. Me dê um minuto. Ah, nunca fui muito boa com o alto élfico da fala ancestral. Tudo bem. Isto pode ser um pouco literal. Temo ser incapaz de replicar as sofisticadas rimas internas. Só traduza para fazer sentido. Quatro guardiões. Quatro chamas. Estrelado. Soa como um enigma para mim, isso sim. Se importa de repetir... Quatro guardiões. Certo. Vamos ver se conseguimos resolver isso. O que dizia a inscrição mesmo? Quatro guardiões. Sob o céu estrelado. O que dizia a inscrição mesmo? Quatro guardiões, quatro chamas, enfileirados orgulhosamente. O primeiro a acender seu fogo não ousou marchar no fim. O segundo, ao lado do primeiro, tocou uma elegia angustiada. O terceiro permanecia próximo da sua fera leal. O quarto não marchou com o primeiro, mas como o segundo, tocou uma melodia. E assim, eles se puseram sobre a sua rainha, que dormia sob o céu estrelado. O que dizia a inscrição mesmo? Quatro guardiões, quatro chamas, enfileirados orgulhosamente. O primeiro a acender seu fogo não ousou marchar no fim. O segundo, ao lado do primeiro, tocou uma elegia angustiada. O terceiro permanecia próximo da sua fera leal. O quarto não marchou com o primeiro, mas como o segundo, tocou uma melodia. E assim, ele se... Espera. Alguma coisa aconteceu. Movimento. Atrás daquela parede. De quem é o túmulo? O que você acha? Infelizmente, sem inscrição. Sinal da gaivota. Se eu já não soubesse onde ela foi enterrada, eu diria que esse é o túmulo de Lara Torren. Talvez seja um monumento a ela. Não vejo os elfos celebrando ela desse jeito. É a heroína de uma lenda trágica para alguns, mas... a maioria a vê como uma traidora de sua raça, que só teve o que merecia por se casar com Cregaine de Lodge. Talvez o mago elfo seja parente da Lara. Explicaria por que ele está ajudando Ciri. É possível. É isso que você estava procurando? Então o que isso deveria fazer? Eu espero ser capaz de ativá-la. Vamos sair desse lugar, sim? Sim.